Acordo com o fantasma da pista. Suor, grama, o eco que meus músculos ainda esperam perseguir. A chuva bate na janela, paciente e deliberada. O alarme vibra até que minha palma o silencie. Na luz cinzenta, as linhas do teto se confundem com as pistas, e em algum lugar dentro de mim, o corpo anseia por um tiro de largada que ninguém mais dispara. A lâmina repousa pacientemente contra o criado mudo. Às vezes, a chuva ainda carrega o cheiro fantasmagórico de borracha e fumaça, o aroma do acidente impregnado no ar. Primeiro, escuto, a chuva tamborilando como uma multidão que esqueceu meu nome. Depois, estendo a mão. Meus dedos encontram o carbono frio, o entalhe tênue que fiz anos atrás. Superstição. Prova. Encaixe o membro. A trava responde, afiada e definitiva. O equilíbrio retorna em pequenas negociações, carne contra aço, aço contra o chão, o encaixe puxando a pele já sensível, como uma língua que antes eu falava fluentemente e que agora preciso traduzir de volta para mim mesma. Perto da porta estão os tênis velhos, o mesmo modelo de sempre, as listras azuis desbotadas pelo tempo. O ritual me acalma. Primeiro o esquerdo, depois o direito, sempre. Eu costumava colar frases motivacionais acima da minha cama. Uma vez, a letra de outra pessoa estava em uma delas. Nenhuma mencionava próteses que rangem. O telefone vibra no balcão. O mundo segue seu curso sem mim. Sem pensar, calço o sapato direito e aperto o cadarço. Paro. O esquerdo permanece intocado ao lado da prótese. Por um instante, meu pulso acompanha o ritmo da chuva. O pânico sobe, rápido como o calor. Arranco o sapato direito, comum e errado na minha mão, e encaro-o como um crente encara um terço quebrado. O esquerdo, lentamente, deliberadamente, como se eu pudesse persuadir amanhã a voltar ao alinhamento. Quando me levanto, o ar parece carregado, o silêncio depois do relâmpago, antes que o mundo decida se vai se romper ou continuar. Antes do acidente, o mundo tinha limites nos quais você podia se apoiar. As pistas eram rachaduras brancas e nítidas no verde. Eu sabia onde pisar, onde gastar e onde economizar. Eu era um cometa de cidade pequena, tão veloz que os jornais vinham aos treinos para fotografar o suor, como se o suor provasse o destino. O ritual começou como um desafio. No segundo ano do ensino médio, um garoto do time disse: "Tênis esquerdo primeiro ou os deuses se confundem?" Ele estava brincando, eu não. Calcei o esquerdo e senti o dia se encaixar como uma gaveta que se fecha. Corri meu melhor tempo pessoal naquela tarde. Ouvi meu nome ecoar pelos alto-falantes e voltar um segundo depois, mais alto e impactante. Depois disso, colocar o tênis esquerdo primeiro deixou de ser um ritual e se tornou uma garantia. Minha mãe veio me encontrar com uma garrafa térmica de café e uma cadeira dobrável que nunca desdobrou. Ela ficou de pé a cada volta, boca fechada, olhos brilhantes como a chuva. Ela tinha um jeito de observar que me fazia sentir como se já tivesse cruzado a linha de chegada. Quando ganhei o campeonato estadual, ela chorou na minha camisa e disse: "Eu sempre soube que o mundo teria que abrir espaço para você." Eu pensava que era isso que significava vencer, o mundo se afastando. Havia uma garota naquela época, Claire. Ela trabalhava meio período no departamento de esportes, distribuindo coletes e prendendo alfinetes de segurança em placas de espuma, olhando para mim como se a pergunta já tivesse sido respondida. Nos beijamos uma vez atrás das arquibancadas, enquanto a banda marcial ensaiava no estacionamento, os metais soando como gansos brigando com o inverno. "Você amarra o sapato esquerdo primeiro", ela disse, e quando eu assenti, ela riu no meu pescoço. "Você é ridículo." "Eu sou rápido", eu disse a ela. "Isso é meio ridículo", ela disse. Parecia uma bênção. Na manhã do acidente, o ar tinha um gosto estranho, metálico, como uma moeda que ficou tempo demais na boca. A chuva ameaçava o horizonte. Os treinadores olhavam para cima, a equipe de campo nervosa com a possibilidade de raios. Mesmo assim, corremos. Sempre corríamos mesmo assim. Amarrei o cadarço do pé esquerdo primeiro, depois o direito. Toquei a saliência óssea abaixo do meu joelho e disse a mim mesmo que era sorte. O tiro estalou. O corpo virou pavio. O som virou vento. As pistas eram cordas me puxando para frente, e a multidão um único animal com fôlego e dentes. Eu estava lá, queimando, e então o mundo se dobrou ao meio.
Pneus uivaram, borracha, pânico, vidro, e um motorista que confundiu uma via de acesso com um estacionamento atravessou a cerca e entrou na curva. Parecia lento como um comercial, senti como uma traição. Lembro-me do gosto de ferro, de um colega de equipe gritando, da minha mãe subindo no corrimão e caindo, depois subindo de novo, olhando para baixo sem entender qual parte era eu. O resto é uma porta batendo. Os hospitais te ensinam uma nova gramática, dor como verbo, esperança como algo mensurável e registrado. A recuperação é um corredor que você aprende a percorrer de ponta a ponta, aplaudido por alcançar uma cadeira. As enfermeiras me chamavam de querido, campeão, herói. As pessoas mandavam cartões com desenhos de sol indecentes. Os treinadores vinham me visitar e diziam corajoso em voz alta demais. Claire segurou minha mão e não sabia para onde olhar. Na primeira vez que pisei em uma prótese, a sala aplaudiu. Sorri, porque é isso que as salas exigem dos homens que sobrevivem. Mais tarde, em particular, pressionei minha testa contra a junção entre a pele e o encaixe, a pele irritada pelo atrito do dia, coceiras fantasmas faiscando como eletricidade estática na panturrilha que não estava mais lá. Sussurrei para o membro como se fosse um cachorro que eu precisasse convencer a ficar. Amarrei o sapato esquerdo primeiro, mesmo assim, mesmo em um pé que já não sentia o cadarço. Uma garantia, eu dizia a mim mesmo. Ou talvez uma elegia. Quando finalmente cheguei em casa, o apartamento parecia menor. A geladeira zumbia uma antiga anotação de paciente, e a janela se lembrava de como receber a chuva. Pendurei minhas medalhas acima da cômoda. Os sapatos, listrados de azul, viviam perto da porta como um casal que não compartilhava mais segredos. A vida continuou. Ela é teimosa onde menos se espera. Ao meio-dia de hoje, a chuva deixou de ser um conforto e se tornou apenas um ruído de fundo. No almoço, o sanduíche tinha gosto de papelão úmido. Fico pensando se a dor expira como um remédio velho, se existe alguma data de validade impressa em algum lugar que eu já perdi. Na sala de descanso, sirvo um café amargo e fraco demais para fazer diferença. Meu cotovelo bate na xícara, ela gira e estoura, espalhando uma mancha marrom no meu sapato direito. Eu congelo, um instante de silêncio. Então Claire, da contabilidade, outra Claire, porque o universo adora piadas ruins, se ajoelha com guardanapos. Está tudo bem, diz ela suavemente, como se estivesse falando com uma ferida. Ouço a bondade escondida na pena. Não, digo, com mais rispidez do que pretendo. Não é. O silêncio se adensa até que eu consiga ouvir meu próprio pulso nos ouvidos. Meu coto pulsa uma vez, um aviso surdo que o corpo envia quando o coração se recusa a ouvir. Mesmo assim, limpo, desajeitada, a prótese arranha o azulejo como uma repreensão, o encaixe mordendo a junção, dedos fantasmas se curvando contra um chão que jamais tocarão. Quando levanto os olhos, ela já está em pé, já está indo, os guardanapos úmidos amassados em sua mão. Os vidros do ônibus embaçam no caminho para casa, transformando a cidade em estática. Num semáforo, uma mulher de casaco vermelho ri ao telefone. O som corta a chuva como algo ainda vivo. O apartamento cheira a teço molhado e café velho, a geladeira zumbindo incessantemente. Erro o gancho onde minhas chaves estavam penduradas e as deixo onde caíram. Espero o dia se esvair do meu corpo. Não. No banheiro escuro, um relâmpago me corta em pedaços, cicatriz, bochecha, o borrão onde a perna termina. Pressiono a palma da mão contra o vidro como se a superfície pudesse me devolver algo. Por um instante, o flash revela um homem diferente, ombros retos, ambas as pernas sobre o corpo, o rosto igual aos das fotografias. A luz se vai. Eu também. O vento sacode o vidro, o zumbido aumenta até se tornar o único som. Levanto uma muleta e a arremesso. O vidro responde, chuva forte, troféus caindo, uma moldura de foto se partindo na junção. Depois, nada além de respiração, áspera para dentro, áspera para fora. O quarto tem o mesmo tamanho e de alguma forma é menor. Pó de molduras quebradas gruda no suor dos meus antebraços, pequenas estrelas que não consigo espantar. Ajoelho-me entre os cacos. Uma pequena figura de ouro, decapitada, jaz ao meu lado, em pleno passo, inacabada. Pego-a e o metal está mais frio do que deveria. Uma risada escapa-me da garganta. Coloco a figura no chão, agora com delicadeza, como se ainda pudesse sentir a corrida. De propósito, amarro primeiro o sapato direito. O coração dispara, esperando por uma punição. Nada acontece. O silêncio que segue não é de aprovação, é mais como uma porta entreaberta. Eu amarro o nó da esquerda, visto meu casaco, saio. O parque está liso e escuro sob os elmos.
Minha respiração se mistura ao ar. Um corredor passa por mim e acena com a cabeça, como veteranos se reconhecem sem perguntar de qual guerra. Adoto uma postura que não adotava há anos e deixo o corpo decidir. Os primeiros passos são desajeitados, a lâmina batendo, o outro pé aprendendo um ritmo desconhecido. A articulação repuxa, coceiras fantasmas surgem, mas mantenho a linha. Quase caio numa poça, girando o pé como um moinho de vento, mas não caio. Eu continuo. A respiração queima o peito, os músculos protestam, mesmo assim, sigo em frente. A lâmina estala levemente a cada batida do coração, como aplausos presos num punho. A multidão na minha cabeça é apenas o clima, a pistola é apenas o trovão. O caminho me leva para frente e depois me traz de volta. Em casa, fico parada na cozinha, ouvindo o zumbido constante da geladeira, como um mundo teimoso demais a notar quem está faltando. É o metrônomo em que eu vivo agora. Respiro uma vez, só para ver se ainda consigo. Não é graça, mas é alguma coisa.